louvar, agradecendo a todos que aqui estão, que vieram das suas casas prestigiar. Milka Franciele, estamos aqui no Desfile da Lua Lá. Como você está se sentindo aí? Prestes a soltar o gogó nessa noite? Ansiosa, estou me sentindo ansiosa. Para mim é uma experiência nova, um desafio mesmo ser intérprete de um sabe-redo, de uma escola de samba. Ao mesmo tempo, é muita alegria, né, por ter sido convidada, por terem confiado a mim, né, esse trabalho, e a Maíra Chalup também, que vai estar cantando comigo. É, tá incrível, assim, o samba é lindo, o samba é muito bonito e as expectativas são as melhores possíveis, que seja um lindo desfile. Você já tem um pouquinho de experiência como sambista, né? Sim, no samba, né? Sempre cantei samba enredo, mas nas rodas de samba, no samba me apresentando, né? No desfile é muito diferente, né? Porque é uma hora seguida de desfile, a mesma música, e tem também toda a emoção, tudo que envolve esse momento. Eu costumo dizer que o samba foi o meu primeiro mecanismo, assim, de descolonização, assim. Eu, desde criança, participo de rodas de samba, eu tenho uma família de sambistas, e o samba tem uma influência muito forte em mim. Profissionalmente, eu acabei cantando samba um pouquinho depois. Mas eu tô gostando muito de ter essa experiência, né, de tanto estar nas rodas, fazendo samba pela cidade, por aí, como também de estar aqui com a escola de samba agora, né. Massa, a última pergunta, esse samba enredo, ele foi composto por uma galera lá do Rio, né, como é que foi essa interlocução, assim? Foi muito boa, foi feita pelo Fogaça, salvo engano, ele é da Unidos da Tijuca, e o samba tá lindo, assim, teve muito na influência do Delgado, né, e do Sêmio, né, contando, porque o enredo ele fala, né, sobre os 3 S do teatro goiano e também sobre Goiânia, né, os 90 anos. Então é um enredo muito bonito que homenageia essas pessoas e também homenageia a nossa cidade e destaca, né, a nossa cultura popular, que é tão, muitas vezes, tão esquecida, que não tem uma visibilidade. Esse samba traz ela para esse lugar de destaque, lembrando que existe, sim, né, muita cultura popular aqui em Goiás. E você vai estar acompanhada pela bateria do Coral de Pau, pelo Sim, mestre, né? Sim, mestre alemão, mestra Giovana, toda a bateria do Coral de Pau, em peso. Vai ser belíssimo. Maravilha, valeu, Milka. Eu quero te ver, tira a máscara e o amor vai florescer.
bacana. A gente tá aí naquela expectativa, né? A gente espera que a gente faça uma boa apresentação. É, a gente não sabe aí como é que vai ser, né? Se vai chover hoje, se a gente vai poder tocar tranquilo. Mas a gente tá com boas expectativas aí. Se tudo der certo, a gente vai fazer um belo concerto e a gente agradece aí a presença de todo mundo que veio. A gente ensaiou muito. Eu até tentei dar uma descansada ontem, né? Do jeito que deu, né? Porque a gente não parou de tocar no carnaval. Mas tamo aí. A gente espera que vai dar tudo certo. E é muito desafiador tocar um samba por mais de uma hora, assim, exige muito músculo, muita resistência. Então, depende do instrumento. Se você pega um instrumento que às vezes é um movimento mais padrão, marcação de tempo, tipo um surdo, é mais difícil você carregar ele, porque o problema dele é o peso. Agora, se for tocar uma caixa, uma gogô, um repique, um tamborim, né, aí você vai sair de braço. Quanto mais tempo te tocando, mais musculatura você precisa preparar para poder tocar. Tamborim é exigente, hein? Ele é um instrumento pequeno, todo mundo olha para ele e fala assim, ah, facinho, né, é só mexer um pouquinho e tocar. Mas o movimento você tem que ter de braço, é uma coisa que demanda. Para quem acha que é fácil, né, não. Já fez os alongamentos para não sentir dor nos braços? Daqui a pouquinho a gente começa. Daqui a pouco eu faço um aquecimento também para poder preparar o músculo. E é isso aí. É isso aí, coroa de pau vai vir com tudo. É isso aí, com certeza.